Bom, gente, temos novidade boa na 99 e eu quero compartilhar com vocês nesse vídeo. Olá, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Uber do Japa. Meu nome é Luiz Atada e sou motorista de aplicativo atuante da cidade de Mogi das Cruzes há 5 anos e posto muito conteúdo relacionado às questões financeiras e ao desenvolvimento pessoal. Bom, gente, então a 99 vai implementar a partir do dia 5 de maio, que entrará em fase de teste, onde nós poderemos ver a foto do passageiro. Vamos ver como é que funciona. Eu recebi aqui a mensagem diretamente da equipe da 99 e eu vou colocar aí para vocês na tela, onde tem aí esse comunicado. Novidade na 99, foto do passageiro na tela do motorista. Então aí vamos lá. Sabemos que ter mais informações sobre o passageiro traz mais segurança para o motorista parceiro. Por isso, a 99 lança o recurso Foto de Passageiro, que irá facilitar a identificação do usuário no momento de embarque. Confira como vai funcionar na prática. Após aceitar a corrida e chegar ao local de embarque, a foto do passageiro será mostrada ao motorista para facilitar a identificação. Atenção, o recurso está em fase de teste nas cidades de Londrina, no Paraná, Lagos, do Rio de Janeiro, Ilhéus, da Bahia, Itabuna, Bahia, Santa Maria, Rio Grande do Sul, Vitória da Conquista, Bahia. A previsão de expansão nacional acontecerá a partir de julho. Pelo que eu vi aqui, ó, você vai aceitar a corrida. Na hora que você clicar no botão cheguei, né? Na 99 você tem que clicar no botão, arrastar para o lado e colocar que chegou. Então vai ficar o nome, a foto e a nota do passageiro também. Isso é muito bom, porque às vezes quando toca a corrida aparece a nota, depois a gente não vê, isso era algo ruim na 99. Então a gente vai ver isso na prática, mas ele vai começar agora dia 5 de maio e eu vou conseguir mostrar para vocês isso na prática no dia do lançamento. Então vai ajudar um pouco mais na questão da segurança, né, gente? Ver a foto do passageiro é muito importante, porque às vezes é mulher, aí aparece um homem, às vezes é um homem, aparece uma mulher, então aí a gente fica confuso. E aí fica complicado o embarque. Então, isso vai facilitar bastante. Agora, tem algumas outras dúvidas que eu vou questionar, que é a questão, vamos conseguir ampliar a foto do passageiro? Quando a gente aceitar a corrida, a gente já consegue ver a foto do passageiro para não precisar chegar até o local de embarque? Isso seria bom, né? Foi isso que eu questionei nas conversas e reuniões que a gente tem com o pessoal dos aplicativos, né? A gente tem contato com o pessoal de comunicação dos aplicativos, que é o contato que eles têm com os influencers, e a gente dá nossas ideias, as nossas opiniões. Por isso que é importante sempre estar trazendo opinião, ideias, para a gente poder levar isso para os aplicativos. A gente tem que aproveitar os recursos que a gente tem para poder reivindicar melhoria, para a gente poder levar as ideias, principalmente você que está na rua como eu, no dia a dia, está na prática, então isso é muito importante, beleza? Bom, gente, então eu questionei essa questão das fotos, né? Então, em primeiro momento, eles falaram que não é obrigatório, porém terá uma inteligência artificial que estará verificando essas fotos, até por questões de não entrar alguma foto imprópria, né, gente? Como a gente sabe que acontece às vezes. Então, em outro aplicativo acontece. Então, é muito importante eles estarem trabalhando com isso também, até porque, para que também não seja possível, você tem um cadastro no aplicativo e o bandido vai lá e coloca foto de outra pessoa e o aplicativo aceita. Tem que ter todo esse cuidado também. É muito importante eles trabalharem sério nisso, porque a foto do passageiro é importante, porque quando a gente pega a corrida, a gente vai ver lá, não é a foto que tá ali, não é o que tá esperando. O que que a gente vai fazer? A gente não pode abrir a porta pro passageiro entrar, porque a gente não sabe, né? E quando for para terceiro, também é o ideal é que tenha lá a opção de convidado, como tem na Uber, e é importante que o passageiro também utilize essas funções, para que quando a gente faça uma viagem para terceiro, a gente esteja ciente que é uma viagem para terceiro e no aplicativo esteja lá. Tem muitas coisas ainda que tem que melhorar, mas se a gente não ajudar na questão de dar a nossa opinião, por exemplo, responder as pesquisas, dar as nossas sugestões, por mais que às vezes a gente fica chateado que as coisas que a gente pede não é atendido, eu já pedi várias coisas para eles, né? Mas a gente vai tentando reivindicar e tentando levar as ideias que possam trazer mais segurança para nós. Porque a segurança é um dos itens mais importantes para a gente ter um trabalho com mais tranquilidade. Porque não tá fácil, gente. A questão da segurança é muito sério. Né? Então, outra coisa que eu ia comentar com vocês, ó. Eu vou até colocar um pedacinho da conversa que eu tenho aqui, que eu tava questionando uma outra coisa para ele. E aí ele falou assim, ó. Aproveitando, Luiz, queria dividir contigo uma informação em primeira mão. Nas nossas trocas no ano passado, chegamos a falar sobre como poderíamos melhorar o cadastro do passageiro. Depois do seu feedback,
conseguimos implementar o recurso foto do passageiro, que está sendo implementado agora. Então, eles de fato escutam o que a gente fala. Não estou querendo dizer que essa ideia foi minha e que eles me escutaram. Não, eles escutaram a gente, porque não foi eu que falei sobre a foto do passageiro no cadastro. A gente vem falando isso há muito tempo, né? Então foi a nossa ideia que foi implementada agora. Então eu só fui um canal ali de comunicação, aproveitando esse canal de comunicação para falar, levar e pedir o que todos nós queremos: ver a foto do passageiro. Então, se a gente vê ao longo do decorrer da história, questão de melhoria, muitas coisas mudaram e tá melhor. É claro que os ganhos, que é o principal, não tá melhor, né? Tá difícil ainda, né? Mas a gente vê mudanças quando a gente briga por mudanças, briga no bom sentido, né? Quando a gente busca melhoria, quando a gente reivindica, quando a gente solicita, quando a gente vai atrás, as coisas vão acontecer. Então é muito importante a gente estar unido nessa força para buscar e reivindicar essas melhorias, né, através dessa comunicação também. Beleza? Esse foi o vídeo de hoje. Coloca no comentário o que você achou. Coloca também as ideias que podem ser implementadas em relação à segurança, outras ideias que você tem, porque aí a gente vai se ajudando para trazer sempre melhorias aí para nossa categoria. Beleza? Então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aquele like, porque ajuda bastante no meu trabalho. E se puder, compartilhe esse vídeo com seu amigo, no seu grupo de WhatsApp ou na sua rede social. E se caso você não for inscrito, já se inscreva agora mesmo e deixe o sininho ativado, porque toda vez que eu postar um vídeo novo, você será notificado em primeira mão. Então é isso, gente. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Um ótimo descanso para você que está em casa. Um ótimo trabalho para você que está nas pistas. Desejo que você tenha muitas viagens abençoadas, ótimos ganhos e que chegue em casa sempre com saúde, com segurança, com alegria. E, claro, com muita gratidão no seu coração. Tá bom, gente? Um grande abraço. Fiquem com Deus. Excelentes viagens e ganhos a todos. E até o próximo vídeo.